sabia mais era onde. No balcão de chega perto! Ah, eu tomei um tiro! Centro de visitantes deve ser aqui. Agora eu só preciso achar fermento. Cozinha, é? Pois é, deve estar na cozinha. Ah, merda. Quebradores. Tinha que ser quebradores. Essa porra não podia ser fácil, né? Resolvido. Fermento. St. John chamando Tenente Whitaker, com informações. Deacon, Cabo St. John, diga. Eu consegui o item do seu formulário de pedido, de fermento. Não tinha muito. Eu tenho certeza que a quantidade que você tem chega. Então, só por curiosidade, Por que precisa? Desculpa, eu tô ocupada. Preciso ir. Conversamos quando você entregar. Desliga. Ok. Que droga. Senhora? Você pode parar com isso, por favor? Como? Eu sei que as coisas estão estranhas, mas eu não tenho como resolver isso agora. Bom, eu moro num alojamento com uma dúzia de milicianos babacas e minha mulher mora numa barraca particular na área dos oficiais. Tudo normal. Deacon. Eu só falo com ela quando eu termino alguma tarefa que ela me deu. E isso também é bem normal, senhora. Meu fermento, obrigada. Vai assar alguma coisa? Se precisar de um forno, eu sei onde tem um. Não, preciso dele para criar proteínas virais que ativam esses anticorpos. Mas é claro que você estava sendo sarcástico. Pão, proteínas virais, para mim é tudo igual. Ei, espera um pouco. Aqui. Obrigada. Você já disse isso. Digo por ter ficado. Sim, senhora. Não, não. Coloca ali. Obrigado. Cabo St. John? Aqui é o Dr. Jiménez. St. John? Aí, doutor, aqui é o Deacon. O que eu posso fazer por você? Ah, St. John. Beleza. Preciso que você passe na enfermaria. Algum problema? Quer alguma coisa? Não, não. Nada disso. Eu quero dar uma olhada no teu braço. Meu braço? Meu braço tá bem, doutor. Uma queimadura dessas. De fogão a lenha. Não é brincadeira. Você quer uma infecção? Passa aqui pra me ver. É uma ordem. Beleza, doutor. Beleza, tá bom. Você que sabe. Desligo. St. John, aqui é o Capitão Corey. Responda. Sim, capitão. Tô aqui. Bom, eu só queria te avisar que o coronel faz um debate informal todo dia, ao pôr do sol, na área central. E aí, doutor? Entre. Sente-se. Pode sentar. Pode sentar. Uhum. Vamos ver. Então, com quem você rodava naquela época? Eu não sei do que você tá falando. Não me mintas. Olha, soldado. Eu passei 20 anos na ZL de Los Angeles, suturando gangues de motoqueiros e outros tipos de bandido. Eu sei como é. E isto não foi um fogão que fez. Beleza. Deixa isso limpo. Com o tempo melhora e vai ter uma cicatriz. Mas eu quero que volte pra me ver em alguns dias. Pode deixar. É engraçado. Quando a cidade pegou fogo e as hordas chegaram, bairros que estavam em guerra há décadas se uniram para lutar. Lutaram juntos. Latinos, gueros, chinos, bloods, crips. Não importava. Só uma merda muito grande pra unir tanta gente, não é? Valeu, doutor. St. John. Aqui é o Capitão Corey. Responda. Sim, Capitão. Tô aqui. Bom, eu só queria te avisar que o Coronel faz um debate informal todo dia, ao pôr do sol, na área central onde você fez o juramento. Sim, senhor. Apesar do debate ser informal, ele espera que os homens e mulheres alistados compareçam. Recebido, senhor. Desligo. Ah, que ótimo. Um comandante que gosta de conversar junto da fogueira. Mal posso esperar. St. John, responda. Taylor chamando...